Vamos lá então, Jotinha, você que é o tapa-buraco do Mike, vai gravar aí comigo. É o tapa-buraco do Mike, galera. O Mike morre, o Mike desaparece, o Mike é sequestrado. Tem o JV aí, né? Não é... Enfim, não é o Mike, mas... Não é o Mike, mas é uma pessoa, é um ser humano. É, mais uma coisa. Mas é uma coisa, né? Enfim, mais bonito, não sei. Bom, quer dizer... Não é isso que eu quis dizer, não, galera. Mas enfim, dessa vez a gente vai jogar The World's Easiest Game, que é o jogo mais fácil do mundo. E pra fazer isso, eu chamei um dos gênios aí, JV, que vai ajudar a gente a jogar esse jogo aí, que é considerado um dos jogos mais fáceis do mundo. Vamos ver se ele realmente entende o nível de intelectualidade, do nível que esse jogo tem. Ó, é o seguinte, Jotinha, a gente é um gatinho, e daí a gente tem 9 vidas, obviamente, porque... Gato tem 7, né? Não, gato tem 7, mas no exterior é 9 vidas que ele tem. Não sei porque aqui no Brasil é diferente. Sim, se não me engano é isso. Já chega morto. É, não sei, aqui no Brasil é mais violência, né? Bom, e daí? É, a gente tem que responder as perguntas mais fáceis do mundo, mas algumas são charadas, ó. Qual é o elefante? O primeiro. Boa! Ah, esse tem. Nossa, mano, sou muito bom. É muito bom, e olha essa música de Niná que tá tocando aqui. Esse país, opa. Bom, vamos lá então. Qual estado é esse? Esse aqui é o Alasca. Alasca, galera. Esse é o Alasca. Eu não Unidos, sabia, não. Né? Vamos ver. É, letter words. You can tune a guitar. Você pode, sei lá, tocar guitarra ou alguma coisa com a guitarra. Mas você não pode. Fish, alguma coisa com fish. O que é com fish? É em inglês, eu não entendo direito. Bom, esse aqui é. You can't eat. Eat fish, vamos ver. Não, esse aqui é em inglês, a gente vai errar mesmo porque. Ah, eu sem querer. Vamos lá, ó. Esse aqui é o jogo da forca, falta uma palavra e qual que é? De castle, né? Pra chamar castelo. Beleza, castelo. Fizemos, esse acertamos aí. Boa. Bom, the word race car, a palavra race car, no caso, is the same for. Então se você escrever race car e depois inverter, a última ser a primeira, vai formar race car também. Sim. Agora, se a gente fizer... Você concorda com isso? É verdade isso? Eu concordo isso. Pode ser verdade, errou. Não é não, pega. Eu falei que se não é. Se você botar upside down, não fica igual. A última questão era upside down. Mary e Suzy, galera, pediram uma pizza. Mary comeu 2 pedaços dos 4 e Suzy comeu 4 pedaços dos 8. Quem comeu mais? A Mary ou a Suzy? Ou Marvin? Quem que é Marvin? Quem que é Marvin nessa história? Obviamente é a Suzy. Se ela comeu 4, ela comeu mais pedaços, né? É, lógico, é a Suzy. Errei. Não é a mais difícil do mundo. Errei, fiz o caso vomitar uma bola de pelos. Clique no botão. Eita! No botão, clica na palavra, botão. Acertei. Boa. Clica no botão. Bom, quanto que vale 2.001 centavos? Dinheiro. Não, 2.001 reais. Errei, pelo amor de Deus, como assim eu errei? Ok. Quanto que vale 2.004 pênis? Isso tá errado, eu devo estar. Eu não tô entendendo. 204 só? Vai, chuta. Errei de novo. Que é o mais fácil. Você tem certeza? Você tem certeza, Jotinha? A pergunta é: are you sure? Você tem certeza? Não? Não. Acertou! Realmente não tenho certeza. Quantas questões a gente respondeu até agora? Você sabe chutar aí um número? Não sei. Algum jeito de ver? Não, aqui é a vida. 5 mais 8. 8? 8. Errou! Caramba! Quase, era 9. Quase, hein? Bom, do Woodchuck Chuck Wood. Então, aquele bicho castor, ele quebra madeira? Não, sei lá, sim ou não? Ele quebra. Ele não quebra, não. Caraca, eu acertei. Quebra, não. Qual é o seu nome? Ai, pega, travou. Tarek, vamos lá. Esse nome não existe, não. Existe, sim. Aí, viu? Acertou, acertei. Um centenário comemora aniversário de quantos anos? 100 anos, né? 100 anos. Acertamos. Ó, gelou. Gelei. Bom, que figura geométrica é essa, já tinha? Um triângulo. Todas são triângulos, mas aí que tá certo, tem algum triângulo, certo? Sei lá. Sim. Aperte o botão K. Aí, boa! Os caras passam um monte de cachorrinho. Does a bear poo in the woods? Jotinha, você sabe se um urso faz cocô na floresta? Caga na floresta? Sim, eu já vi uma vez semana passada, ele tava cagando. Caga mesmo, hein? Cagou aquele urso, aquele urso cagou, hein? Quanto que é 2 colocado junto com 2? 22. Acertou! Você tá valendo, hein? Vamos ver, vamos continuar. Swim to safety, como assim? Nada pra ficar seguro. Vai pra esquerda, pra ilha, fica na ilha. Use o setinho no mouse. Meu Deus, isso é um jogo psicológico.
Opa, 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 boa, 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 boa! Fui pra cá, ia, boa. Beleza. Você tem 8 milhas, que vamos transformar em quilômetros aí, vamos falar tipo 8 quilômetros de árvores em volta da sua casa. Por quanto tempo você pode andar na floresta? Em perto das árvores? Por 8 quilômetros, 1 quilômetro, vamos dizer assim, 2 quilômetros? Muito longe ou por tanto tempo que você quiser? Até porque... Não? Ô, galera, mas é que tá, se eu tenho 8 km de árvore em volta da minha casa, e quanto tempo eu posso ficar andando na árvore? Tanto tempo você quiser, você pode ficar uma hora no lugar e andando no outro lugar ficar 2 horas, sei lá. Difícil. Aqua is another word for water, né? Aqua. Aqua de água, né? É. Então, aqua é uma outra palavra pra água. Ai, ô, finalmente! Qual é a sua cor favorita? Já tinha. O meu é azul. E o seu? É verde, né? É verde. Então vamos no seu, vamos no seu. Ô, no meu não, por favor. Boa, acertamos, Green. Acertei, ainda bem. O Papa é católico? Sim, é. Sim. Acertamos. Olha o mariachi que tá tocando. Dá até medo. Tão dá fácil. Medo, né? Qual é a capital de Nova York? Albany ou New York City? Eu sei que é Albany. Eu sei disso porque eu sou um cara treinado. Albany. Sabia. Albany, galera. Vamos lá. Nossa, Alice tem 14 anos. No seu aniversário, ela conseguiu um... Ela pegou em um carro e foi direto à casa da Samantha, amiga dela, no caso. No mesmo tempo, Emily começou a andar em uma velocidade de 10, sei lá, metros, de 10 metros por segundo em direção à casa da Samantha. Quantos anos a Alice tem? 14. 15, 15. 14, 14. 15 aniversário. Não! Eu fiz... No meio. No meio, Peck. Aqui no meio, droga. Meio. É, pra baixo, direito pra baixo. Direito embaixo. Direito abaixo, oh, jogo direito. Da velha, a gente tem que ganhar no jogo da velha. Direito abaixo. Direito. Termina lá. Joga demais. Boa, eu tô até engasguei. Vamos lá, qual país é maior? Inglaterra ou Estados Unidos? Estados Unidos. Estados Unidos, acertamos. Boa. A gente só tem mais uma vida, a gente não pode errar. Quantos rabbits? 2. Espera aí. Meu Deus. 3, 4, 5, 6. 6. Meu Deus. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23, já tinha. Opa, ainda bem. Já tinha, aí que tá tem uma coisa. Você precisa mais. Eu já tinha, já tem uma vida. O gatinho tá quase morrendo. 23. Acertamos, a gente não pode perder. Nossa, não pode perder. Quase que perdi. Qual desses países é os Estados Unidos? Esse aqui. Ufa, boa, acertamos. Boa. The word swims is the same forwards, backwards and upside down. Isso é verdade, Jotinha? Não sei. É sim, é verdade. Se você botar... Não, mas swim tá, é um M pra W. Ah, de cabeça pra baixo. É, mas de cabeça pra baixo seria realmente a mesma palavra. Sim. Agora sim. De trás pra frente é o S, M, I, W, S. Sims, não, não dá, não dá, não dá. É falso. O quê? É verdade? Era... De trás pra frente swims é a mesma coisa, não. É a vida, Peck. Não... É a mesma coisa, Peg. Bom, galera, a gente infelizmente acabou perdendo no jogo. Enfim, eu não sabia disso, mas enfim. Era o mais fácil, mas imagina. Provamos que a gente é burro, ainda bem. Provamos isso aí. Já era meio óbvio, mas a gente conseguiu provar no papel. Enfim, galera, se vocês gostaram desse vídeo aí, já é favorito. Lembrando que na descrição do vídeo tem o canal do Tapa Buraco lá, que você pode tapar um buraco se você quiser tapa qualquer um dia aí. Se que é o do Mike? Sim, é o do Mike. É o canal do Jotinha que tá na descrição do vídeo. Obrigado, Jotinha, por participar desse vídeo. Até o próximo vídeo, galera. E tchau. Tchau!